Oi, gente, tudo bem? Eu me chamo Letícia. Sejam bem-vindos ao canal Letícia Artes. No vídeo de hoje, eu vou trazer mais uma opção para vocês de mesa posta. Dessa vez, eu quis fazer uma mesa posta com um tema mais infantil e, ao mesmo tempo, também lúdico, né? Que fica bem legal usando esses suplás que vocês viram aí na capinha do vídeo, que inclusive eu tenho um vídeo ensinando fazer esse suplá. E realmente, gente, foi um vídeo que eu queria muito fazer essa mesa posta, e foi também a pedido de algumas seguidoras que queriam ver essa mesa toda montada. Então eu trouxe aqui a opção para vocês usando coisas que eu já tinha em casa e algumas coisas que eu fui incrementando e fui dando aquele toque bem especial. Então, se você quer saber como que eu montei essa mesa posta lúdica e temática que ficou muito bonita, me acompanhe. Bom, gente, como eu sempre falo nas minhas mesas postas, eu separo todas as peças que eu pretendo usar. Nem tudo que tá aqui eu vou acabar usando, mas eu gosto de colocar para ir vendo o que eu gosto mais ou o que eu não gosto, tá bom? Então a primeira coisa que eu vou fazer é colocar aqui as cadeirinhas nos lugares. Então eu vou servir uma mesa para quatro pessoas. Essa mesa posta que eu vou montar para vocês é uma opção com menos pessoas, mas se você tiver aí 6, 8 lugares, então é só você ir acrescentando mais peças, tá? Eu não vou usar a toalha de mesa, dessa vez eu vou usar um joguinho americano. Então eu comprei esses joguinhos americanos aqui que são de bambu, eles são verdes, são bem bonitos, vai dar um destaque com o suplá que eu vou usar. E esse joguinho, gente, eu encontrei ele na Casa e Vídeo. Eu comprei ele, fui em quatro dentro da embalagem, foi R$ 18, super baratinho, então vale super a pena. Eu coloco ele aqui na mesa, eu deixo sempre uma distância de mais ou menos os 2 dedinhos da beirinha da mesa, tá? E aí o destaque principal da minha mesa vai ser o suplá que eu fiz, ensinei aqui no canal com disco reciclado e contact. Se você quiser ver, eu vou deixar aqui no card para vocês aprenderem, tá? Ainda dá tempo de você fazer para o Natal. Bom, como eu não tinha um prato transparente, todo transparente, eu comprei esses aqui porque realmente, gente, o que vai ficar bonito nessa mesa, né? O que dá o destaque é o suplá, então eu precisava de um prato que não tampasse essa beleza do meu suplá. Então eu escolhi esses pratos, foram bem baratinhos, são pratos super simples, né? São pratos que eu vou usar no meu dia a dia. Eu encontrei ele, gente, na Líder Magazine, eu acho que estava na promoção. É tanto o raso como o de bolo, pratinho de sobremesa, tava R$ 3,99. Então eu comprei logo 10 de cada para fazer um joguinho. E eu não me arrependi, acho que eu fiz uma ótima compra. Em outras lojas eu vi ele por até R$ 6,99 cada um, tá? Então eu vou colocá-los aqui em cada lugar, o prato raso e o prato de sobremesa em cima. E depois eu coloco os talheres. Nesse caso aqui eu tô usando os talheres com cabinho branco, que vai ficar bem bonito e vai combinar também com o meu caminho de mesa, gente, que eu vou usar aqui para fazer o caminho de mesa, essa renda, que é uma renda de papel usada para colocar embaixo dos bolos e das tortas. Inclusive, eu tenho um vídeo aqui no canal também ensinando uma nova maneira aí de você decorar e fazer um bolo artificial usando esse papel, tá? Se você quiser ver, também vai ficar aqui no card. Bom, eu vou começar destacando elas e colocando aqui na minha mesa. É, eu acho que vai ficar bem bonito e vai lembrar a neve, né? Vai trazer o branco da neve para essa mesa bem lúdica. E também o rendado, aquele rendado de crochê mesmo. Então, essa é a impressão que vai dar do caminho de mesa. Eu vou intercalando. E o legal é que você cole essas partes aqui. Como eu só tô colocando aqui para vocês verem, depois eu vou guardar para usar no dia do Natal. Então, eu não vou colar as minhas, tá? Mas o interessante é você passar um pinguinho de cola quente em essas partes e unindo uma parte à outra para que não voem. Então eu coloco de ponta a ponta na minha mesa, já fica muito bonito.
Agora eu vou colocar as taças, eu vou usar essa taça aqui vinho, né, na cor vermelha, que é muito linda, para tomar uma água, um suco, e a menor para tomar um vinho tinto. Eu também fiz esse suportezinho aqui, ó, em breve eu vou ensinar aqui no canal, ele serve como um castiçal e dessa vez vai servir como um prato pro meu panetone, que vai ser uma peça que vai ajudar a decorar e preencher todo o espaço que tem aqui na mesa, tá? Então, eu só fiz esse enfeite, passei um lacinho em volta do panetone e vou colocar no meio de cada lugar que tiver aqui. No caso, são dois. O próximo passo é colocar o anel de guardanapo. E eu tinha dois tipos para usar aqui, mas eu escolhi esse porque eu acho que esse daqui tem a ver com o meu suplá. Lembra o Papai Noel, lembra o cinto dele, a roupinha dele. Então, eu vou simplesmente dobrar esse guardanapo. Normalmente, depois franzo ele, como se fosse um laçarote, coloco dentro aqui do cintinho e abro ele para ficar como se fosse um lacinho mesmo, já fica muito bonito. Bom, para o centro de mesa eu poderia usar aqui um enfeite qualquer com um tema de Natal, tipo essa caixinha aqui que eu tenho. Ela é bem antiguinha e aí eu poderia estar colocando esses pontos de luz e pronto, já tinha um centro de mesa. Também poderia usar uma árvorezinha de Natal, um pinheirinho também que iria ficar legal, mas como eu usei o vidro, né, a transparência nos pratos, eu resolvi colocar o meu centro de mesa também com uma certa transparência e esse globinho lindo aqui com essa árvore dentro que eu amei. E se vocês quiserem, eu ensino aqui também, ele é bem simplesinho de fazer. Bom, gente, a mesa ficou assim, eu gostei bastante, eu acho que ficou muito linda. Eu também decorei o buffet aqui, coloquei alguns detalhes, também com a renda, com essa rendinha de papel que eu usei na mesa, só para dar aquele toque especial e ficar combinando, né? Eu gostei bastante, espero que vocês gostem também e se inspirem aqui no canal, tá? Bom, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de clicar no gostei para ajudar na divulgação do canal. Compartilha com seu amigo a ideia também. Aproveita, se não for inscrito ainda, se inscreva aqui no canal e ative esse sininho que eu estou mostrando aí para vocês. Assim você vai ficar notificado dos vídeos que eu posto aqui duas vezes por semana para inspirar você que está aí do outro lado. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e beijo, beijo.